Bem-vindos às profundezas, Rangers! Uau! Uau. Um Ranger dourado! Será que eu... De onde ele veio? Eu não sei. Você vai ser arrastado pro fundo! Nadar até o fundo não me assusta. Então, pode ver! Disparo, moça! Handman! Interessante. Chave elétrica! Pronta! Quem aí quer o pó? Armadura de batalha elétrica! Disparo Electro Fury! Você não pode quebrar meu escudo Splash! Ah, é? Bom, isso foi um choque no sistema! Patético! Lâmina Fury dourada! Pronta! A maré tá virando pra mim! Tá falando demais pra alguém que conduz a eletricidade. Ele acabou com o monstro. Uau, você acabou de salvar a gente. Quem é você? E aí, Zaito? Você conhece ele? Quem era ele, Zaito? Eu acho que é... O Sporex. Eu tenho que levar isso de volta pra base. Gente, o que foi isso? Sei lá. Mas parece que tem um novo Ranger no pedaço. Mãe? O quê? Fala devagar. Aquilo foi maravilhoso. Acontece que os monstros apanharam o drone submarino e arrastaram aquele baú pra margem. Adivinha quem tava dentro? Alguém? Alguém? Não sei, conta pra gente. Um Power Ranger! Um dourado com poder de raios! Ah. Legal. É verdade. Os Rangers estão conectados com a rede de morfagem. Talvez toda a energia poderosa dele tenha ficado no baú, ionizando o ar em cima e causando a tempestade. Parece loucura, mas isso explica muita coisa. Você ficaria surpresa com algumas maluquices que a gente vê, doutora. Não vejo a hora de analisar os dados que encontrei. Melhor eu recolher isso. Nossa, essa e foi aí, cara? Pouco. Você tá bem? Eu tava tão obcecado com a tecnologia mais recente que o Slighter me enganou fácil. E pior, eu decepcionei você. Eu tenho que me concentrar nas coisas que realmente importam. Meus amigos. Muito obrigado por ter dito isso. Você quer isso? Pra ouvir música? Sério? Tem certeza? É seu. O meu antigo funciona muito bem. Você ainda precisa de uma história pro Buzz Blast? Porque eu sei de um relato maluco de uma testemunha que todo mundo vai querer ouvir.